a imagem de seu José Carlos Peixoto. Quem é seu José Carlos? Ele tem 78 anos e está desaparecido há pelo menos aí cerca de 15 dias. A família está fazendo um apelo aí desesperado por qualquer informação. Na verdade, na última terça-feira disseram que ele foi visto no centro aqui de João Pessoa, mas ninguém conseguiu encontrar o seu José Carlos. E aí a filha dele está muito angustiada. Ela disse para a gente o seguinte: ele é costureiro, tem uma oficina de costura ali no centro, na região da General Osório, mas por algum motivo ele sumiu, não está dando mais notícia para a família há pelo menos 15 dias. Então, atenção você que me vê de qualquer ponto de João Pessoa, mas principalmente aqui na região central, onde ele foi visto, né? Disseram ter visto o seu José. O telefone está na tela, é o telefone da filha dele, né? Que é a Wilsilene, para que você possa aí falar qualquer informação sobre por onde o seu José possa estar, talvez, né, desorientado, a gente não sabe, ou se por algum motivo, né, ele mesmo quis dar um tempo, mas a família está muito angustiada, então a gente compartilha, sim, esse pedido aqui, tá? 12:01, já boa tarde, aproveitando.